Começa a colheita do milho safrinha no Brasil. Confira o andamento das operações e as condições das lavouras pelo país. Veja também as projeções globais do cereal e no que você deve ficar de olho. Tudo isso e muito mais agora no Impulso News. Teve início a colheita do milho safrinha no Brasil, do ciclo 22-23. As atividades começaram pontualmente no fim de maio e progridem em ritmo lento, apesar das boas expectativas de produtividade. Até o dia 10 de junho, apenas 1,7% da área plantada havia sido colhida no país, segundo a Companhia Nacional de Abastecimento, a Conab. No mesmo período do ano passado, as operações já tinham alcançado quase 5%. Apesar do atraso, a oferta para o próximo mês deve ser alta, já que quase 50% das lavouras já estão em fase de maturação. Mato Grosso é o estado mais adiantado na colheita, com um progresso de 3,7%, embora os produtores estejam apreensivos com a desvalorização do grão. Em março, o preço da saca de 60 quilos, na média mensal, ficou em torno de R$ 85,00. Agora em junho, está abaixo dos R$ 54,00, uma redução de quase um terço em apenas 3 meses. No cenário global, o Departamento de Agricultura dos Estados Unidos, o USDA, elevou a previsão dos estoques de milho para a temporada 23-24, para quase 314 milhões de toneladas. São 16,4 milhões de toneladas a mais em comparação com o previsto para 22-23. Ainda na avaliação do órgão americano, a produção global deve saltar de 1,15 para 1,22 bilhão de toneladas na nova safra, 6% maior. O professor Marcos Fava Neves avalia os números e explica como a elevação dos estoques pode afetar o mercado do milho. Pois é, muito milho vindo aí. Tem também o número da Conab, peguei aqui para vocês. 125,7 milhões de toneladas, sendo 96,3 milhões de toneladas na segunda safra e 2,3 milhões de toneladas na terceira safra. Tem muito milho vindo aí, nós vamos fazer 11% a mais do que fizemos no ano passado, simplesmente colocando 12,5 milhões de toneladas a mais. Estados Unidos também estão com uma produção muito grande. Lógico que tem algum estresse climático, apesar que choveu essa semana lá, mas tem que ficar de olho nas previsões aí para frente, né? Mas realmente o preço caiu mais de R$ 40 a saca. Para o produtor que está com custo elevado e não vendeu antecipadamente, realmente um momento muito complicado. Agora a gente fala de um assunto que preocupa os produtores de grãos: a podridão das vagens ou a anomalia da soja. Um problema que é motivo de observação e pesquisa. Com isso, a escolha da semente e o manejo adequado de fungicidas precisam de atenção. E a Bayer auxilia você, produtor, com alguns dos melhores produtos disponíveis do mercado. Os fungicidas Fox X-Pro e Fox Supra, para uma sanidade de alto nível. E Monsoy traz um novo portfólio com a plataforma I2X para Mato Grosso, com diversas variedades tolerantes ao problema. A variedade M8-220-I2X foi destaque com altíssima tolerância à anomalia da soja, segundo estudos de 6 consultorias de mercado nas últimas 2 safras. A produção brasileira de grãos é estimada em 315,8 milhões de toneladas para 2022-23. O volume é 43,2 milhões de toneladas maior em relação ao ciclo passado. Se confirmado, vai ser um novo recorde. Lavouras de grãos nos Estados Unidos são impactadas pelo estresse hídrico. Mesmo com as condições positivas acima da média, a previsão é de tempo mais seco que o normal nos próximos dias. Nas cotações, o indicador soja posto no Porto do Paraná foi cotado em R$ 126,62 a saca, uma ligeira queda de 0,7% em relação à última semana. Já o milho teve uma pequena valorização de 1,1%, fechando o preço da saca em R$ 54,33.
O trigo teve uma queda mais expressiva, de 2,4%, com o preço da tonelada valendo R$ 1.367,79. E por último, a laranja para a indústria permaneceu praticamente no mesmo preço de uma semana atrás, valorizando apenas 0,3%, sendo cotada a R$ 41,79. Você já acessou o novo site AgroBuyer Brasil? Ele foi repaginado para auxiliar você, produtor, a encontrar tudo o que precisa em um só lugar. Além de acompanhar tudo sobre o mundo do agro, no site você encontra produtos com as bulas atualizadas e conteúdos exclusivos. Acesse e acompanhe. Alô, produtora rural! Você já se inscreveu no Prêmio Mulheres do Agro? A iniciativa reconhece o trabalho feminino no campo. Este ano o tema é ESG e destaca a gestão sustentável que você realiza na sua propriedade. Podem participar gestoras de fazendas de todos os tamanhos, regiões e culturas do Brasil. O prazo para se inscrever vai até 15 de agosto. Não deixe de participar! E o que a gente precisa ficar de olho na semana que vem, doutor Agro? Conta aí! Para a semana que vem, vamos ficar de olho nas chuvas dos Estados Unidos, que caíram um pouquinho essa semana, mas a previsão é que fique seco. Isso para o produtor brasileiro seria um alento. O impacto dessa estimativa da Conab no mercado, né, nos grãos, o Brasil com esse recorde incrível, 315,8 milhões de toneladas de grãos. Nós vamos colocar a mais 43,2 milhões de toneladas. Realmente impressionante o que o Brasil está colocando. Impactos do El Niño, está vindo cada vez mais forte. O que, que isso pode representar? É a questão da reforma tributária. E, por fim, um ponto importante para nós na semana que vem é a reunião da Agência Ambiental Americana, que vai dizer quanto é o mandato de mistura de biocombustível no combustível. Quanto maior for, melhor é para o produtor brasileiro, porque eles usam grãos para fazer combustível lá. É isso aí, pessoal. Bom final de semana. Semana que vem estamos juntos, se Deus quiser. Valeu! E assim termina mais um Impulso News. Obrigado por sua companhia. Até a próxima semana. Um grande abraço. Tchau!